domina a perna e passa. Sobe o joelho pra fora. Domina a cera. Domina a perna, Marcelinho. Empurra a perna dele pra baixo. Empurra a perna pra baixo, Marcelo. Entra com o joelho. Não deixa esse joelho solto, não. Estoura a pegada dentro da aranha, ó. Postura. Não deixa ele entrar outra, não. Postura, postura. Pega atrás do calcanhar dele, Marcelo. Postura, postura. Postura. Isso. Entra com ele no contrário, né? Bora, cotovelo no estômago. Pega o cruzado e amassa. Pega o cruzado e amassa. Vambora. Bora, bora, Marcelo, Marcelo. Bora, menino. Bora, bora. Bora, Marcelo. Estoura a pegada dele aí, postura. Abre o cotovelo.